Boa noite, aqui é o Mindinho Jimmy Boy. Vou solicitar a Prefeitura Municipal de Curitiba para trazer a equipe de limpeza para limpar esse local. Como também vou solicitar uma equipe para retirar essa, acho que foi erosão ali. O terreno abaixou com a terra, caiu, acho que por chuva, quer saber? Muita terra no local, terra que estava em cima do morro ali, onde está a creche, desmoronou. Junto com ele há muita sujeira de móveis, restos de construção, pessoas de espírito pobre, né? Coloca as coisas, as sujeiras deles, em vez de colocar no lixo, atrai mosquito da dengue, rato, urina do de rato no, onde está as crianças na creche. Acho que eles não pensaram muito bem nas consequências de colocar essa sujeira aí no local. O motivo que faço esse vídeo é porque a solicitação vem da própria equipe de motoristas da linha 222, Vila Esperança e Boa Vista, porque eles estão, no momento que eles vêm do Bacaxiri aí, no sentido conjunto, no sentido ponto final, ao descer pela rua Arnaldo Batista de Castro, feito imóvel 394, eles têm que tomar a pista de subir, porque avançou a terra, a sujeira avançou na pista de descida. Isso está causando problema ao motorista, em horário de pico, né? Pode ocorrer um acidente. Então ele até conversou comigo, né? Alguns deles conversaram comigo. Eu expliquei que não era presidente do conjunto, não era presidente nem da Vila Nova Esperança, não era presidente de nada. Eu era só um morador que se preocupa com a comunidade, em melhorar a comunidade para todos, não somente para mim. Mas que eu ia tentar trazer alguma mudança, ver o que eu podia fazer no local. Então é esse foco aí, galera. Aqui é meu Dindy B-Boy, ajudando o próximo, sendo ele conhecido ou não, aqui em Curitiba, Paraná, na comunidade ou fora dela. Salve, até o próximo vídeo.